Opa, valeu, valeu. Muito boa noite, pessoal aí do Junto e Mixado de hoje, detonando aí. Clever DJ. Clever DJ mais uma vez detonou aí, quebrou todas aí na vertente do Chicago, do Underground, da vertente aí da década de 90. Valeu mesmo. Gostaria de agradecer a todo mundo que tá no chat. Já chegou cedo aí, Fernando, meu amigo B-Boy Pedro. DJ Brown, DJ Nico, obrigado pela presença. Valeu também, Modesto. E a verdinha aí, que tiver sem o nome, é fácil de editar. Basta clicar no primeiro nome da lista aí, né? Editar o nome, dá ok que a gente manda o abraço aqui, beleza? Com todo respeito, carinho por vocês ouvintes aí. Vamos dar continuidade ao segundo bloco aí, para não perder tempo. E o Brown assume aí a partir do terceiro bloco. Do Junto e Mixado de hoje, detonando todas também, com aquela animação toda que ele tem, beleza? Vamos detonar, voltamos daqui a pouco para trocar aquela ideia. Yeah.
DJ Gimmix. É isso aí, boa noite. Finalizando aí o segundo bloco desse junto e mixado do dia 9 do 10 de 2012. Detonando aí com esse som maravilhoso aí, finalizando o segundo bloco, né? Foi um bloco meio maluco, né? Começando aí com um pouco de disco. Variamos aí para a vertente do house e voltamos aí pro freestyle. Ou seja, fazendo um pouco aí da proposta do programa, que é juntar e mixar vários estilos de qualidade dançante, né? Espero que vocês tenham curtido, gostado aí da sequência. Agora, no terceiro bloco, com vocês aí vai ter o DJ Brown, que vai estar entrando aí direto de São Paulo, detonando. A gente vai fazer uma divulgação bacana. Quem estiver curtindo a programação, fazer favor aí de fazer uma divulgação via Facebook, mandar o link aí pros amigos, porque programa de qualidade feito de forma cultural, totalmente sem fins lucrativos, somente pelo amor à música, a gente tem que incentivar e dedicar, beleza? Vou deixar aqui uma chamadinha especial aqui dos nossos programas à parte aqui, e depois DJ Brown fica à vontade para eu poder detonar aí no terceiro bloco do Junto e Mixado do dia 9 do 10 de 2012, beleza? Obrigadão, pessoal, valeu aí meu amigo Clever DJ, que detonou o primeiro bloco, meu brother Fernando aí, o DJ Brown, que tá se preparando, meu amigo Modesto, o DJ Nico, respeito total aí, valeu, irmão. E pro brother aí que tá sem um nome no Face, é fácil de editar aí, clica no primeiro nome, edita o nome, dá ok, que a gente manda um abraço aí, beleza? Tudo de bom, voltamos daqui a pouco pra trocar um papo aí, beleza? Valeu, valeu. Você gosta de dançar? Então você não pode perder o programa. Dance Mix. O que toca nas pistas do Brasil e do mundo, mixado pelos melhores DJs de BH. Curta as notícias do mundo da música e promoções. Apresentação, produção e mixagens, Clever DJ e DJ Sorriso.
nos domingos de 9 às 11 da noite na Rádio Tropical e 24 horas no ar pelo site dancemixbh.com.br. Participe! B-Boys, B-Girls e amantes da cultura hip-hop, ouçam todos os sábados, a partir das 13 horas, o programa Sou B-Boys, na web rádio SRB, Som Rio Babilônia. E escute diversos ritmos voltados para as danças urbanas. No comando, o grupo fundamento de DJs, DJs Gimmits, Mário e Mestre Lau. Entre e participe do site somriobabilonia.blogspot.com.br. Sou B-Boys.